Nesse vídeo eu vou mostrar para você essa furadeira de impacto e martelete da Stanley. Isso mesmo, a gente já tem ela há muito tempo. Praticamente a gente derrubou uma casa com essa daqui, tá? E ela fez todo o serviço sozinha, olha só. E o mais incrível é que ela é muito barata, né? Pelo custo-benefício dela. Já mostrei pra você que eu vou mostrar bem que ela na prática. Aqui, ó, a gente tem uma viga de concreto aqui. Até esse pedaço aqui desse pilar, gente, eu vou romper pra você ver, ó. Ela rompe muito fácil essa questão de concreto, de alvenaria, nem se fala, reboco, muito fácil. Isso daqui é concreto mesmo, tá? Isso aqui é um pedaço de um pilar que a gente tem que remover, que teve um erro de projeto. Então, ela já vem com a maleta dela, olha só. A gente comprou ela, já tem ela aqui, ó, ela tá aqui, a data dela 2023, tá? Então já tem um ano, ó, mais de um ano. A gente já vai pra 2025 nesse vídeo, quando a gente tá gravando, né? 23 ela, e ela tá adorando, ó, já tá, aqui a caixa já tá bem surrada mesmo. Então ela vem com esse daqui, essa parte pra você segurar ela, você encaixa aqui no mandril dela. E aí você consegue segurar ela melhor quando você tá trabalhando ali. Eu não gosto muito de colocar essa parte aqui não, tá? E aí ela vem com algumas brocas também pra você furar, bem compridas, tá? Tudo broca pra concreto mesmo, pra alvenaria, pra reboco, beleza? Ela vem com essa ponteira aqui que tem essa ponta fina, tá? Que é a que eu gosto de usar ali. E também vem com essa outra ponteira aqui, ó. É uma ponteira mais achatada, tá? Pra você provavelmente fazer com cerâmica, retirar cerâmica. A gente também retirou cerâmica com ela, muito bom também. Você consegue enfiar por baixo da cerâmica e ela vai descascando a cerâmica muito fácil também, sem quebrar a outra parte do concreto embaixo, tá? Ela também é furadeira. Sabe aquelas furadeirinhas que a gente tem? Eu tenho até uma ali. Você vai furar a parede e aí tu bota o negócio para furar e não fura direito? Pois é, essa daqui resolve o problema. Quando você ativa a função furadeira nela, ela atravessa até aqueles concretos mais duros, tá? Tipo, muito duro mesmo, ela vai atravessar muito fácil com essas brocas dela. Essas brocas dela também são de engate rápido. Então, olha só, é muito fácil, ó. Todas elas já vêm com engate rápido aqui, né? Tá vendo? Então, para você trocar é só puxar aqui para baixo e tirar. E aí, puxou aqui, ó, soltou, colocou aqui, ó, olha que rápido. Não tem que ficar apertando o mandril, nada. Você colocou aqui, encaixou e pronto. Já tá pronto para você fazer, né? E aí aqui tem a chavinha para você trocar o lado dela. Ah, eu quero só furadeira ou eu quero furadeira com martelete. Então, coloca aqui, ela gira, tá? Tem também controle de velocidade aqui, ó. Você também tem o controle de lado para parafusar o disparador. Não, a gente não parafusa, né? Mas girar para frente ou girar para trás, ela não serve para ficar parafusando, não, o tamanho disso, né? E assim, o meu veredito desse martelete furadeira é que, assim, se você vai trabalhar com obra e tu quer uma coisa que vai durar bastante tempo, essa daqui da Stanley, ela tá mais que aprovada aqui na obra, porque a gente já fez muita coisa com ela mesmo. E ela serve o tempo inteiro. Para quem é pedreiro, para quem é eletricista, vai ser muito útil para você. Sabe o que é legal? Eu consegui um valor bem legal para você em dois links que estão aqui embaixo, com frete grátis para qualquer lugar do Brasil. Então, se tu mora lá no final do Brasil, lá no Acre, né? Ou no começo do Brasil, né? Lá no Acre, esse frete é grátis para você. Então, muito bom. E um site confiável, né? Porque a gente tá cheio de golpe na internet. Então, toma muito cuidado onde você vai comprar. A gente vendendo coisa falsa, mandando pedra no lugar, na caixa, né? Então toma muito cuidado com isso. Esses dois links que eu vou deixar aqui para você são confiáveis. O primeiro link que é onde eu comprei essa daqui, tá bom? Comprei ela e tem um preço muito legal mesmo, que vale muito a pena. Hoje ela tá saindo por menos de 600 reais. Talvez atualize um pouco o preço, né? Porque as coisas estão aumentando muito. Mas menos de 600 reais nessa britador aqui, vale cada centavo, porque você vai realmente comprar um produto de qualidade que não vai estragar, tá? Não vai estragar mesmo. A gente usa muito para quebrar tudo que tu imaginar. E ela tá aqui, ó, inteirona. Tá bem surrada, porque ela realmente é da bagaceira mesmo.
né? Mas é um material de qualidade. A única coisa que eu acho, assim, ó, como sempre, né? Fio é curto. Isso que eu não acho legal. Deveria já vir com fio comprido, porque essas coisas a gente usa sempre... Não usa num cantinho ali, né? Você usa em um lugar amplo, grande, né? Então, seria legal se ela tivesse um fio maior. Beleza? Então, essa daqui é o martelete furadeira da Stanley, tá? O modelo dele tá aqui em cima, tá? Um código, é meio complicado de decorar, mas tá aqui no título desse vídeo, né? E é isso aí. Vai lá, aperta ali embaixo para você ir no primeiro comentário e na descrição, no link confiável para você comprar o seu martelete da Stanley, que você vai realmente se surpreender. Ah, e tem entrega rápida, tá? Às vezes, um dia você já recebe. Comprou hoje à noite, hoje de tarde, hoje de tarde, você já recebe no outro dia, tá? Isso daqui eu recebi muito rápido também, beleza? É isso aí. Vai lá e agora vai aparecer aqui, ó, em um desses lugares aqui do vídeo, o botão para você clicar e já ir direto para a oferta. Até o próximo vídeo.